Tico e a Floresta Encantada. Era uma vez, um esquilinho chamado Tico. Seu pelo era marrom como a casca das árvores, e no pescoço, ele usava um cachecol vermelho que balançava ao vento. Tico morava em uma floresta encantada, onde cada folha parecia esconder um segredo. Um dia, enquanto saltava de galho em galho, Tico encontrou uma árvore diferente. Ela brilhava como se fosse feita de ouro, e suas folhas iluminavam a floresta inteira. Curioso, Tico tocou o tronco dourado. De repente, uma luz mágica se espalhou, dançando entre as flores e os cogumelos coloridos. Era como se a floresta tivesse acordado de um longo sono. Das sombras surgiu uma coruja dourada, majestosa e sábia, com olhos que refletiam estrelas. Ela olhou para Tico e disse: "Pequeno esquilo, a magia da floresta precisa de você. Somente sua coragem poderá protegê-la." De repente, sombras escuras apareceram, tentando apagar o brilho da árvore encantada. Tico tremia, mas seu coração era valente. Com toda a sua força, ele defendeu a luz da floresta. Quando as sombras se foram, a árvore voltou a brilhar ainda mais forte. A coruja sorriu para Tico, e a floresta inteira cantou em gratidão. Desde então, o pequeno esquilo de cachecol vermelho foi lembrado como o herói da Floresta Encantada. Deixe o like e inscreva-se para mais histórias.